roupa. Não lá. Tiraste um pau, fui eu. Me parecia, filho da puta. Já estava à espera. Ouviste, mano? Não. Há um emoji de mexica. Ah. Quer dizer, pelo menos pedófilo. Mas qual é? Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Chico, ai, ai. Tu vai, tu és muito grande. Precho. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Escorrega também, cai. Isto é papel quadriculado? Ah, foda-se! Pá, eu vim da conta da minha mãe também. Então fica-me tão susto. O meu pai lá em cima, Deus. Eu sou praticamente um aborto, ela tirou um pelado de cima. Isso tem uma piada! Isso é incrível! Nunca gostou de mim. Eu sou praticamente o aborto, ela tirou-me lá de cima. É, dá para ver o cara, caralho. Mas, é verdade. E são públicos do meu pai. Tá, e eu não quero estar sempre. Calma aí, o meu aborto. Não, mas queres esta merda, meu? Eu não quero problemas, é, mas, entra... mas falas baixo. Respeita-me. Mas queres esta merda, meu? Ah, eu não quero problemas, por favor. Eu não queres problemas? Não. É, este respeitinho. Ela. Pode. As pilas são o melhor amigo do homem. E aqui dentro está o que me fará morrer eternamente? Não, caralho, eu sou o acordo. Esqueci-me dessa merda, pá. A qualidade está ótima. Oh meu Deus, os olhos estão a brilhar. Acorda! Oh! Não te vi aí! Eu sou o Monodécimo e este é o meu bar. Monodécimo. Bem, já ouviste falar deste bar? Não? Então ouviste agora. Porque sabes o que é que nós temos? Nós temos aqui absolutamente vodka da... Vodka! Não tenho muito mais a acrescentar, mas isto é um bar a sério. Confia em mim. Por apenas 99,99€ podes comprar um copo de água. Vem agora em 919191919. Aparece! Dois Gonçalos autistas. Yeah, boy. Yeah, boy. Olá, pessoas. Hoje é dia 11 de março de 2017 e temos aqui o Mono. Nossa, olha. Mostra-te, Mono. Estou a limpar a mona da minha mono. Da minha mantinha. Parte isso, bro. Toca essa merda. Calma, bro. Oh meu fóssil degradado! Oh meu fóssil degradado! O que é que lhe aconteceu? Está bem? Está a ver, menino? Esta é a minha bola de cristal! E olha que eu tenho muito jeito! Caralho!
desculpa. Ah, pois, você sabe, para eu conseguir levar a minha cruz até ao cima da colina para ser crucificado, teve que se fazer umas flexões. Bem, o Mono obrigou-me a tirar as calças. Também a ver, nós ficamos aqui stranded. Opa, o gajo está a mijar. Opa. E tu queres mesmo morrer de verdade? Achas que estás pronto? Para isso vais ter de treinar noite e dia, atravessar rios gelados, montanhas íngremes e gajas boas. Mas só no fim. Caralho! Tá perfeito, tá perfeito!